Explosivo posicionado. Eu posicionei o C4. Enviando o drone. O drone está fodido. Eles têm um antidrone. Vamos reunir informações depressa para ver se conseguimos achar algo que nos diga no que ele cérebro estava trabalhando. Tem que ter informações pra gente achar por aqui. Temos as informações necessárias sobre a pesquisa do cérebro e destruímos o protótipo dele. O projeto está arruinado. Vamos lá. Nas românticas, pois. E a menos que vocês queiram acabar grávidas, fiquem longe dos seus homens guapas, porque a próxima música é de abrir as pernas. Você tá bem? Eu não sei. Ela matou eles. Matou todos eles! Ela? Não seria ele? Não! Ela... La Jungla! A selva em Caimanes! Ela tomou vida! Ela se estendeu e levou eles pro inferno! Como foi que você fugiu? Não fugi. Ela não me feriu. El monstro sentiu que eu não era uma ameaça. Vamos nessa.
Credo. Estão vendo isso? Isso não foi um machete. Muito cirúrgico, muito limpo. Que merda aconteceu com eles? Eu já vi o cartel fazer uns puta bagulhos sádicos, mas isso... Foi mesmo o cartel? Quem mais?
Gente, que porra é essa que eu tô vendo aqui? Ei, aquilo é real? Em que sentido? E eu é que sei? Mas que porra é aquela? Estão prontos? Fogo! Entendido.